Fazer, eu faço assim, ok? No gate, faço assim, tum, depois faço assim e depois. Mas eu vou gravar, não, não, eu não vi, não, é assim, olha lá, pai, tu vais, lá, tens de mandar, eu faço assim, uma gota. Não, tipo, era mesmo a fingir. Ah, olha lá, tu fazes, tu vais, né? Tu fazes assim, depois tu fazes assim, depois eu, olha, tem calma, depois costas, depois, olha lá, costas, eu vou fazer. Kung Fu, assim, puxar aqui, assim, tal, faz alto. Depois tu viras, mas não, tu gravas. Yo! E depois gravas assim, espera. Depois tu caís no chão. Pronto. Espera. Vamos lá. Lá. Desculpa, estás bem, Tiago. Oh, vai de obras. We did it, boy. E no flip, eu meti uma gracinha, olha. And I want to make sure that is a cool Glock for silver. Claro. Completely new. Não, agora a sério. God, why? Vamos lá, vai ser. Para mim, isto é um chupeta. Posso explicar-te essa cena? Então, tipo, eu estou assim, chupetar o chão. E tu vais pegar na Glock e chetizar o bullet e depois vais estar. Eu morto. Oh meu, olha para este gajo. Não, caga isso, não faz nada. Simplesmente baixa, vai. Brandão, vai ser assim, olha, Brandão. Olha, eu estou aqui, não é? Eu vou assim, tu atrás de mim, ok? Eu estou assim, tu vou assim. Depois, olha, vou fazer isto assim. A porta ainda aberta, que é bonito. Olha, vou fazer isto assim, depois eu viro-me assim para trás e tipo é só fingir ele bate tiros e percebes? Pronto, e sou eu, não é? É isto. Queres que eu fica pior. Gravas a gravas. Espera aí, eu tenho. O que é, meu? Repete-me com a vida de mortos a rir, isso pronto. Repete. E esta é uma gente de chupetas. Brandão, o que é que estás a fazer? Um quiz. O quê? Vou escolar isto. Ai, te fodeste. Vou escolar o meu. Ai, carne. É bom, né? Comer a mão garochas. Brandão, grava. Vais ter de sair daí. Não, pois não, estou aqui, pera. Brandão, olha, eu estou a gravar isto. Vou chegar aqui, estou assim e tu estás. Vais. Ok? Não, não, puxa para trás. E eu vou morrer nesta cela. Vai. Não, mas não quero. Vamos lá, porrada, nós. Ah, pois é? Eu digo que vai cair isso, bué, mas... É, ainda bem. Perdão, vai ser assim, nós vamos estar. Vai estar aqui, não é? Vai estar. Ok? Este tipo, troca. Sabes que há cá para dar um recall da puça? É. Vai fazer limpeza, não? Então, vai ser isto. Limpeza ao tempo. Que puta. Uma que... capa, certamente. Olha, tu certamente devias estar calado. Estou a dizer o meu perito, isto vai ser piada. Uma capa não faz isso. Por acaso faz? Acho que faz, faz, cara. Acho que faz mais assim. É, claro. Não, sai do ombro, claro. Olha. Claro que sai do ombro. Andam todos na guerra. Está preso aqui, ó. Está preso, desloca o ombro logo. Perdão, vais como estás a fazer e tu anda aqui, meu fofo. Puxa! Desloca-te o ombro, olha. Assim também partes tu, olha. Pois lá. Okay. Cheira marabola. Ei, tira o som, meu! Isto vai para o behind the scenes também. Meu Deus, obrigado, tudo muito. Olá, lá, mal. Thank you, Bainet. Olá. Pronto, olha, não, tanto bem. Vou gravar isto. Vou gravar isto. O behind the scenes.
Estava a gravar, meu? Não estavas. Não, não, vamos repetir. Tu vens, por que diz Vinícius? Então tu vens, não, tu vens. Tu vens, não. Eu sei eu. Não! Oh, ok. Cobalo, não é? Fuck. Mas tu vai dar um bolo, vai mandar um bolo. Mas eu vou fazer assim, ok? Assim. Desculpa. Eu vi num episódio. Eu vi num episódio da minha mãe, tipo, o gajo está a tentar pôr o pé. Faz assim. Olha, eu é que sou. Posso caralho, fotografia? Obrigado. Força. Depois mexi assim. Tá! E depois ao segundo, paras-me o pé. E se paras-me o pé, eu sumo para o pé, eu foto. Depois. Fodido. Paras-me pesado. Paras-me o pé. Mas para o chão, dá? É, e eu vou aqui ao chão. Depois paras-me o pé, não é? É tudo para o chão. E eu. Oh, caralho! Paras-me o pé, depois eu vou estar assim, depois paras-me o pé e eu. Faz força, eu. Depois assim. Depois tipo, o que eu vou fazer? Ah, depois costa, paras de puxar aqui, fazer assim. No joint! Tá! Oh shit! Depois não. E depois eu chego a tu bears, eu pousar. Não, e depois estás assim, não é? E depois eu outro. PIM! E desmaias. Tipo, vamos fazer tudo, ok? Alright, bitch. Ok, como é que eu faço um stop? Vamos fazer um desmaio permanente. Vamos fazer outra vez. Vamos fazer outra vez. Como é que eu faço um stop? Por exemplo, não faças. Ah, coreografia outra vez. Tudo novo. Ok, tu vens. Tá! Tu vens, chegou. Fiquei bem. Depois é. Ainda já está nos 2 minutos e 27 no mapa da Bipar.